unidades de elite. A principal característica dos batalhões de choque é a pronta resposta. Por isso, atuam em missões complexas e de elevado risco. Tá na mão. Temos atualmente 6 batalhões, são 6 unidades subordinadas ao comando de choque. O primeiro de choque, todo mundo conhece a rota. O segundo de choque é o batalhão responsável por fazer policiamento em eventos, policiamento em jogos. Terceiro choque, nós aqui, nosso batalhão, a nossa missão é de ocorrências em que existem manifestações violentas, reintegrações de posse, rebeliões que eventualmente ocorram. Quarto de choque, que é o GAT, que também é bastante conhecido, são o batalhão de operações especiais, é o BOP. O quinto de choque, que é atualmente o canil. Vai! Deixa no chão, deixa no chão! E o sexto batalhão, o regimento de cavalaria, 9 de julho. Hoje nós estamos aqui no terceiro de choque. A missão, como eu disse, é controle de multidões, também o patrulhamento tático motorizado. Para executar o trabalho, o choque conta com o apoio de veículos lançadores de água. E do temido Guardião. Blindados de 18 toneladas, à prova de quase tudo. Uma das ferramentas utilizadas no controle de multidões é o Guardião, que é esse veículo israelense dotado de tecnologia embarcada. Os Guardiões também dispõe de câmeras 360 graus no exterior para gravar toda a ação. E infravermelho, que identifica a movimentação pelo calor. É viatura blindada nível 4, suporta tiro de fuzil, capacidade para 24 policiais militares. Os bancos são rebatíveis para que o policial possa desembarcar com facilidade. Para mostrar como tudo funciona, o 3º Batalhão de Choque, o Humaitá, faz uma simulação de controle, de protesto violento. No treinamento simulado, o choque é acionado e parte para o local. O veículo lançador de água e o guardião recebem a escolta do comando. Ao chegar ao local da suposta ocorrência, os veículos são estrategicamente posicionados. Todos nós sabemos que as manifestações são autorizadas, porém, a atuação da tropa de choque ocorre quando temos a quebra da ordem pública, ou seja, a turba. Imediatamente, o efetivo deixa o blindado. Já em formação. À frente, os policiais de contenção com os escudos, acompanhados pelos homens com armamento não letal. E essa dispersão é feita através de equipamento de uso não letal, equipamento de emprego não letal, viaturas especiais, granadas policiais, munições de impacto controlado e até mesmo emprego de água, através do veículo lançador de água. Durante toda a ação, o efetivo só age após a voz de comando. Se o suposto protesto não dispersar com as granadas de distração e as balas de borracha,
o canhão de jato de água entra em ação. O efetivo entra em formação ofensiva. Para evitar ferimentos, eles formam uma parede de escudos. Observem que, atrás da linha, um policial lança uma granada de efeito moral. O artefato explode em menos de 4 segundos. O efetivo do Humaitá dispõe de inúmeras estratégias de defesa. E ataque. Missão cumprida. Hora de voltar para casa.